videoclipes eram Acid Wood do Albert Hoffman, guitarrista da Cena Concentra Social, que ele inventou tinha alguma importância, é verdade. O homem que inventou o Acid na Suíça. Shades, e portanto vão surgir muitas coisas novas, telemóveis e enfim, muitos formatos e formas de trabalhar que de facto esta noite vai indicar.